This is the third stage of the guard of object. After the dog already knows to make the other steps with the food and with the toys, when we restart the bike work, we do some sessions this time with the legs lift, so that he understands that also with the excitation he can do the same job. On the video you will see that the dog is starting in the beginning a little bit confused, but after a while he already starts to understand the moment what we expect of him. The dog he changed recently the teeth, so we cannot put some too much pressure on the bite, and it's not so important this time the quality of the bite. What we want is the decision to defend. When the leg approaches, that the dog should defend immediately without help. So, and this is what we train, and we are starting to teach the dog to do the exercise. This is then there are other stages, but at this moment what we want is to introduce it and to see how we can deal when we change the other stages of the exercise. So I hope you enjoyed it, and follow the channel, and make a comment if you like it, and spread the word and show to the other people, so that everybody can do modeling and can learn and to practice. And this is the what we expect with this video, is to involve the modeling, to spread the word, and so that everybody can train it and have fun with their dog. I hope that you enjoy it. Follow the channel. See you next time. Bye. Muito bem! Muito bem! Pior! Vamos ver! Põe sempre a perna em cima da coisa com ele. Quando eu volto para trás, o teu trabalho é meter-se ali em cima com ele. Ah, ok. Pior, bate! Muito bem. Isso, objeto. Plats. Muito bem. Plats. Não. Plats. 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 Bravo. Muito bem, irmã. Olá, boa tarde. Se o cão já sabe fazer uma guarda de objeto com a obediência, com a caixa e para cima da caixa, então nós podemos começar a fazer uma guarda de objeto. Este cachorro que vocês veem foi a terceira vez que ele morde numa perneira. Após a troca de dentes, ele durante a fase inicial, nós iniciámos todo o processo, desde os ataques frontais, os acessórios. Quem tem acompanhado os vídeos do canal tem visto isso, e aqui foi uma junção dos dois exercícios, o exercício da obediência que nós fizemos antes com os brinquedos, com a comida, com todas as etapas que nós fizemos, em conjugação da transição para o trabalho da mordida, ok?
Este é o trabalho. Depois, mais à frente, eu hei de vos mostrar, para quem está nos vídeos de formação, há de ver o trabalho das etapas seguintes, quando nós já fazemos o retorno, quando nós já fazemos todos os outros trabalhos, está bem? Espero que acompanhem, não se esqueçam, sigam o canal, partilhem, divulguem, para que o Mundo do Ring possa ser acessível para todos. Lembrem-se, Mundo do Ring, isto é internacional, é do Brasil, é de Portugal, é de todos os países. Há que todos possamos ajudar a que o Mundo do Ring possa se desenvolver e crescer. Portanto, para tal, nós precisamos de passar a mensagem, dar a conhecer às pessoas as formas de trabalhar, para que seja acessível e para que toda a gente possa lá chegar. Okay? É um trabalho, o Mundo do Ring é um trabalho técnico muito complexo, muito difícil tecnicamente, porque tem várias técnicas misturadas. É diferente das outras modalidades, portanto, as filosofias de pensar são diferentes e daí por vezes torna um pouco difícil de as pessoas entenderem a forma de estar. Mas se nós formos divulgando, se formos conversando sobre as coisas, as pessoas vão começar por entender e por perceber como é que o Mundo do Ring funciona. Daí que eu digo-vos, partilhem, assinem o canal, divulguem, passem os vídeos para que as pessoas possam ganhar mais conhecimento e que possam partilhar e trabalhar mais e melhor. Ok? Um abraço, obrigado a todos.